sinais de que sua vibração está aumentando, à medida que progredimos ao longo de nossa jornada espiritual, aumentamos a frequência vibracional de nossa energia. Cada vez que elevamos nossas vibrações, nos movemos em direção à iluminação e ascensão, o destino final de nossa jornada espiritual. Mas não há um placar no céu que possamos verificar. Não há sistema de pontos, nenhum pequeno aplicativo útil que pode nos dizer como estamos indo. Para saber que estamos no caminho certo, temos que prestar atenção aos nossos níveis de energia e procurar os sinais de que nossas vibrações estão aumentando. Vamos dar uma olhada em alguns dos sinais de que sua vibração está aumentando. Sentindo energias de outras pessoas. Existem efeitos tangíveis de nossas vibrações aumentando em como sentimos a energia dos outros. Primeiro, começamos a perceber que sentimos as emoções dos outros com mais força. Isso é um aumento em nossa empatia, nossa capacidade de compreender e vivenciar os sentimentos dos outros. Na prática, estamos sentindo as energias da aura de outras pessoas com mais força e somos mais capazes de identificar as emoções ligadas a padrões específicos de energia. Ao elevar nossa vibração, ganhamos esse reconhecimento de padrão intuitivo. Também experimentamos uma empatia muito mais forte em nossas conexões espirituais. Tornamo-nos mais sensíveis a essas emoções em todos os sentidos. Para conexões pudarussas, isso pode significar um aumento na telepatia e na comunicação não verbal. Também sentimos o amor com mais força, devido ao fato de nossos chakras do coração se abrirem ainda mais e receberem um fluxo maior de energia. Colocando para fora nossas próprias energias. Também notaremos outras pessoas reagindo mais às nossas próprias energias. Nossa aura está crescendo em força e tamanho, e podemos ver isso tendo um efeito ao nosso redor. O mundo fica mais atento a nós, o que podemos perceber por quem quer ouvir o que temos a dizer. As crianças ficam felizes em nos ver e podemos descobrir que os animais se tornam mais amigáveis. Eles estão sentindo nossa energia e respondendo positivamente a ela. Essa energia também se tornará mais amorosa por natureza. Torna-se fácil amar a vida, amar as pessoas e a nós mesmos. O amor é a emoção primária, aquela que detém mais poder em nossas vidas. As pessoas percebem isso. A energia do amor é universalmente atraente. Encolhendo a bagagem. Por último, notaremos o desaparecimento das coisas sem importância de nossas vidas. Para progredir em nossa jornada espiritual, devemos nos livrar da bagagem que acumulamos como pessoas. Frequentemente, quando ficamos presos e caímos em uma rotina, é porque estamos nos agarrando a muitas coisas do passado que têm pouco ou nenhum propósito mais. Isso pode parecer assustador no início, mas assim que tivermos nos livrado da velha bagagem, tendemos a sentir uma profunda sensação de alívio à medida que nossas vibrações nos aproximam da iluminação. Então esses são os sinais de que sua vibração está aumentando. Se você vir esses sinais, saberá que está fazendo um bom progresso em sua jornada espiritual.